Leitura do livro de Fernando Pessoa, O Livro do Desassossego. Depois que os últimos calores do estio deixavam de ser duros no sol baço, começava o outono antes que viesse. Numa leve tristeza, prolixamente indefinida, que parecia uma vontade de não sorrir do céu. Era um azul umas vezes mais claro, outras vezes mais verde, da própria ausência de substância da cor alta. Era uma espécie de esquecimento das nuvens. Púrpuras diferentes e esbatidas, não já um torpor, mas um tédio em toda a solidão quieta por onde as nuvens atravessavam. A entrada do verdadeiro outono era depois anunciada por um frio, dentro do não frio do ar, por um esbater-se das cores que ainda se não tinham esbatido, por qualquer coisa de penumbra e um afastamento do que havia sido o tom das paisagens e o aspecto disperso das coisas. Nada ia ainda morrer, mas tudo como que um sorriso, que ainda faltava, se virava em saudade para a vida. Vinha por fim o outono, certo. O ar tornava-se frio de vento. Soavam folhas num tom seco, ainda que não fossem folhas secas. Toda a terra tomava a cor e a forma impalpável de um pou incerto. Descobria-se o que fora sorriso último num cansaço de pálpebras, numa indiferença de gestos, e ainda tudo quando sente, ou supomos que sente, apertava íntima ao peito a sua própria despedida. Um som de redemoinho no átrio flutuava através de nossa consciência de outra coisa qualquer. Aprazia convalescer para sentir verdadeiramente a vida. Mas as primeiras chuvas de inverno, vindas ainda no outono, já duro, lavavam essas meias tintas como sem respeito. Ventos altos chiando em coisas paradas, barulhando coisas presas, arrastando coisas móveis. Erguiam, entre os brados irregulares da chuva, palavras ausentes de protesto anônimo, sons tristes e quase raivosos de desespero sem alma. E por fim o outono cessava o frio e o cinzento. Era um outono de inverno, o que vinha agora. Um pó tornado lama de tudo, mas, ao mesmo tempo, qualquer coisa do que o frio do inverno traz de bom. Verão duro findo, primavera por chegar, outono definindo-se em inverno, e, enfim, o inverno. E no ar alto, por onde os tons baços já não lembravam nem calor nem tristeza, tudo era propício à noite e à meditação indefinida. Assim era tudo para mim antes que o pensasse. Hoje, se o escrevo é porque eu lembro, o outono que tenho é o que perdi. A oportunidade é como o dinheiro, que, aliás, não é mais do que uma oportunidade. Para quem age, a oportunidade é um episódio da vontade, e a vontade não me interessa. Para quem, como eu, não age, a oportunidade é um canto da falta das sereias. Tem que ser desprezado com volúpia, arrumado alto para nenhum uso. Ter ocasião de, nesse campo, que se disporá a estátua da renúncia. Ó largos campos ao sol, o espectador, por quem só sois vivos, contempla-vos da sombra. O álcool das grandes palavras e as largas frases, que como ondas erguem a respiração do seu ritmo e se desfazem sorrindo, na ironia das cobras de espuma, na magnificência triste das penumbras. Por fácil que seja, todo gesto representa a violação de um segredo espiritual. Todo gesto é um ato revolucionário, um exílio, talvez da verdadeira, dos nossos próprios propósitos. A ação é uma doença do pensamento, um cancro da imaginação. Agir é exilar-se. Toda ação é incompleta e imperfeita. O poema que eu sonho não tem falhas, senão quando tento realizá-lo. No mito de Jesus está escrito isso. Deus, ao tornar-se homem, não pode acabar senão pelo martírio. O Supremo Sonhador tem por filho o martírio supremo. As sombras rotas das folhagens, o canto trêmulo das aves, os braços estendidos dos rios, trepidando ao sol, o seu luzir fresco, as verduras, as papoilas, e a simplicidade das sensações ao sentir isto, sinto dele saudades, como se ao senti-lo o não sentisse. As horas, como um carro ao entardecer, regressam chiando pelas sombras dos meus pensamentos. Se ergo os olhos de sobre o meu pensamento, elas ardem-me, no espetáculo do mundo.
Para realizar um sonho é preciso esquecê-lo, distrair dele a atenção. Por isso, realizar é não realizar. A vida está cheia de paradoxos como as rosas de espinhos. Eu desejaria fazer a apoteose de uma incoerência nova, que ficasse sendo como a constituição negativa da nova autarquia das almas. Compilar um digesto dos meus sonhos pareceu-me sempre que seria útil à humanidade. Por isso mesmo me abstive de o tentar. A ideia de que o que eu fazia pudesse ser aproveitável, magoou-me, secou-me para mim. Eu tenho quintas nos arredores da vida. Passo ausências de cidade da minha ação entre as árvores e as flores do meu devaneio. Ao meu retiro, verdes, nem chegam os ecos da vida dos meus gestos. Durmo a minha memória como procissões infinitas, nos cálices da minha meditação. Só bebo o sorriso do vinho louro. Só o bebo com os olhos, fechando-os. E a vida passa como uma vela longínqua. Os dias de sol sabem-me ao que eu não tenho. O céu azul e as nuvens brancas, as árvores, a flauta que ali falta. Éclogas incompletas, por estremecimento dos ramos. Tudo isto é harpa muda por onde eu roço a leveza dos meus dedos. A Academia Vegetal dos Silêncios, o teu nome soando como uma papoula, os tanques, o meu regresso, o padre louco que endoideceu na missa. Essas recordações são dos meus sonhos. Não fecho os olhos, mas não vejo nada. Eu não estou aqui. As coisas que vejo. Águas. Numa confusão de emaranhamentos, o verdor das árvores é parte do meu sangue. Bate minha vida no coração distante. E eu não fui destinado à realidade, e a vida quis vir ter comigo. A tortura do destino, quem sabe que se morrerei amanhã? Quem sabe se não vai acontecer-me hoje qualquer coisa de terrível para minha alma? Às vezes, quando eu penso nessas coisas, evapora minha tirania suprema, que nos faz ter o olhar puro, não sabendo de que o acontecimento e incerteza de mim vai ao encontro. Nada é certo, nada é nítido. A chuva caía ainda triste, mas mais branda que o cansaço universal. Não havia relâmpagos e apenas, de vez em quando, com um som de já longe, um trovão curto resmungava duro. E às vezes, como que se interrompia, cansado também. Como que subitamente a chuva abrandou mais ainda, um dos empregados abriu as janelas para rodos douradores. Um ar fresco, com os restos mortos de quente, insinuou-se na sala grande. A voz do patrão Vasques soou alta no telefone do gabinete. Então, ainda está a falar? E houve um som de fala seca aí à parte. Comentário obsceno, adivinha-se, a menina longínqua. Saber não ter ilusões é absolutamente necessário para se poder ter sonhos. Atingirás assim o ponto supremo da abstenção sonhadora, onde os sentidos se mesclam, os sentimentos se extravasam, as ideias se interpenetram. Assim como as cores e os sons sabem uns a outros, os ódios sabem a amores, e as coisas concretas e as abstratas e concretas. Quebram-se os laços que, ao mesmo tempo que ligavam tudo, separavam tudo, isolando cada elemento. Tudo se funde e confunde. Ficções do interlúdio cobrindo coloridamente o marasmo e a desídia da nossa íntima descrença. De resto, eu não sonho, eu não vivo, salvo a vida real. Todas as naus são naus, logo que esteja em nós o poder de as sonhar. O que mata o sonhador é não viver quando sonha. O que fere o agente é não sonhar quando vive. Eu fundi numa coruna de felicidade e beleza do sonho a realidade da vida. Por mais que possuamos um sonho, nunca se possui um sonho tanto como se possui o lenço, se tem na algibeira, ou, se quisermos, como se possui a nossa própria carne. Por mais que se viva a vida em plena, desmesurada e triunfante ação, nunca desaparecem os do contrato com os outros a tropeçar em obstáculos, ainda que mínimos, o sentir o tempo decorrer. Matar o sonho é matarmos-nos. E mutilar a nossa alma. O sonho é que temos de realmente nosso, de impenetravelmente e inexpugnavelmente nosso. O universo, a vida, seja isso real ou ilusão, é de todos. Todos podem ver o que eu vejo e possuir o que eu possuo, ou pelo menos pode conceder-se vendo, possuindo isso que é. Mas o que eu sonho ninguém pode ver senão eu.
ninguém a não ser eu possuir. E se do mundo exterior o meu vê-lo difere de como os outros o veem, isso vem de que do sonho que eu ponho em vê-lo, sem querer, do que do sonho meu se coloca aos meus olhos e ouvidos. Na grande claridade do dia, o sossego dos sonhos é de ouro também. Há suavidade no que acontece. Se me dissessem que havia guerra, eu diria que não havia guerra. Num dia assim, nada pode haver que se pese sobre não haver senão suavidade. Junta as mãos, põe-nas entre as minhas e escuta-me, ó meu amor. Eu quero, falando numa voz suave e embaladora, como a de um confessor que aconselha, dizer-te o quanto a ânsia de atingir fica aquém do que atingimos. Quero rezar contigo a minha voz com a tua atenção, a litania da desesperança. Não há obra de artista que não pudera ter sido mais perfeita. Lido verso por verso, o maior poema poucos versos tem que não pudessem ser melhores. Poucos episódios que não pudessem ser assim mais intensos. E nunca o seu conjunto é tão perfeito que o não pudesse ser muitíssimo mais. Ai do artista que repara para isto, que um dia pensa nisto. Nunca mais o seu trabalho lhe daria alegria, nem o seu sono teria sossego. É moço sem mocidade que envelhece descontente. E para que exprimir? O pouco que se diz melhor fora ficar não dito. Se eu bem pudesse compenetrar-me realmente de quanto a renúncia é bela, que dolorosamente feliz para sempre que eu seria. Porque tu não amas o que eu digo com os ouvidos com que eu me ouço dizê-los. Eu próprio, se me ouço falar alto, os ouvidos com que me ouço falar alto, não me escutam do mesmo modo que o ouvido íntimo com que me ouço pensa palavras. Se eu me erro ouvindo-me e tenho que perguntar tantas vezes a mim próprio o que eu quis dizer, os outros quanto me não entenderão. De quão complexas inteligências não é feita a compreensão dos outros de nós. A delícia de se ver compreendido não a pode ter quem se quer não compreendido, porque só os complexos e incompreendidos isso acontece, e os outros, os simples, aqueles que os outros podem compreender, estes nunca têm o desejo de serem compreendidos.